aí, pessoal? Tudo bom? Salve, bananas! Olha só quem voltou! Eu tinha saído da comunidade de Mobile Legends, de bangas, porque vocês não gostam mais de mim, vocês não consomem mais meus conteúdos, vocês não me amam, mesmo eu tendo lutado por anos por vocês. Só eu fazia vídeos dicas. Só eu conversava com a Mutum pra melhorar o game por vocês. E o que eu ganhei em troca? Nada. Vocês me abandonaram. Mas eu voltei. De fundo, pessoal, uma gameplay de muita qualidade. No Glória Mítica. É, pô, confia. E umas 50 propagandas, tá bom? Mesmo lançando Honor of Kings, eu não abandonei vocês. É, enquanto outros criadores de conteúdo, que eu não vou falar quem são, estão migrando para outro game. É, o Sr. Búfalo, ele mesmo, só fica e tá até aparecendo nas propagandas de Honor. O I Love Winter, ele mesmo, que já abandonou vocês. Voltou porque não conseguiu andar de Ferrari no LoL. Agora vai pro Honor of Kings. É! E eu não abandonei vocês nunca. Eu vim aqui só pra falar umas verdades na cara de vocês. Pra vocês me valorizar mais, tá bom? Vou ficando por aqui, Banus. Uma gameplay de Shang, no qual eu fiz AD na Jungle. E me xingaram e eu sofri muito. Tá bom? Tchau!